Vamos continuar falando de acidente, é, em outro ponto, né, no Vale do Rio Doce, um acidente na cidade de Engenheiro Caldas terminou com uma condutora na delegacia, né? Segundo a Polícia Militar, a mulher é suspeita de ter batido em dois veículos. Ué, o que teria acontecido, hein? O Miguel Braz chega aqui para contar detalhes para a gente dessa ocorrência. Miguel, por favor, boa tarde para você. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde para quem nos acompanha. Pois bem, de acordo com o boletim de ocorrência, foram alguns agravantes que fizeram com que a mulher parasse na delegacia. Primeira, de acordo com a polícia, ela estava embriagada. Segundo agravante, que também consta no boletim de ocorrência, que a mulher está em processo de habilitação, ou seja, nem deveria dirigir. Pois bem, ela contou para a Polícia Militar que estava em um bar com um colega fazendo uso de bebidas alcoólicas. No entanto, ela decidiu ir para casa e o homem que estava com ela, segundo o relato dela, os militares, empurrou o veículo para que ele pegasse. Com isso, né, a alguns metros, ela acabou batendo em dois veículos estacionados. Só que outra testemunha contou que a mulher estava em alta velocidade e atingiu uma pessoa que é portadora de deficiência, não, na verdade, um cadeirante. Com isso, a Polícia Militar registrou o boletim de ocorrência e a gente vê aí nas imagens o estrago que o veículo ficou. Os veículos atingidos também sofreram alguns danos. A mulher foi encaminhada para o posto de saúde da cidade e depois trazida aqui para Governador Valadares. Ainda conforme o boletim de ocorrência, a mulher relatou que faz uso de alguns medicamentos, que estava em uma fase, que está em uma fase difícil da vida. Com isso também, Nico, ela vai responder, né, logicamente, por esses crimes. E este caso vem da cidade de Engenheiro Caldas, aqui no Vale do Rio Doce. Em relação ao cadeirante que foi atingido pela mulher, não há informações sobre o estado de saúde dele. Mas agora a mulher vai ter que responder com as autoridades acerca deste caso lá na cidade de Engenheiro Caldas, Nico. Tudo, né, Miguel? Se complica, né? No quesito tirar a habilitação, né? Porque não tem habilitação. Tá no processo de tirar a habilitação e se envolve no acidente, né? Ah, mas a minha cidade é pequenininha, eu vou fazer isso. Não tem isso, gente. A lei vale para todo lugar. É, ontem a gente mostrou uma reportagem aqui de Serra da Saudade, município pequenininho. A lei vale lá também. A vale em São Paulo, vale em Engenheiro Caldas, em qualquer lugar vale a lei. É. Aí a pessoa se complica toda. Anota aí, né? A gente torcer aqui, né, Miguel? Para que o cadeirante esteja bem, né? A pessoa que estava no acidente também aí, né? Você vê que bate no veículo daquele modelo antigo, ela, isso é uma veraneia, mano. O carro pequeno arrebenta toda lá e o veraneio fica do mesmo jeito. Antigamente os carros eram assim, ó. É. Obrigado, viu, Miguel, por sua informação. Paz, Miguel, no trânsito de Engenheiro Caldas, da nossa querida Engenheiro Caldas.